Hoje é um dia grande para a cidade de Lisboa. A concretização deste investimento vai nos permitir crescer mais no setor do turismo e dotarmos a cidade de uma infraestrutura capaz de oferecer melhor turismo na cidade de Lisboa. O que este investimento vai permitir, neste momento preciso do tempo que estamos, é ambicionarmos a que Lisboa seja não só um porto de acostagem e de visita, isso em si tem muita importância económica e social, mas também que possamos ambicionar a que seja um porto de estadia, mais prolongada, e também um porto de partida, aumentando assim imensamente os benefícios económicos para a cidade de Lisboa e para a região do que é o turismo de cruzeiros na cidade. Há uma segunda razão. Significa que esta obra se insere precisamente no que é a concretização e um passo em frente de uma velha ambição que tem vindo a ser concretizada com grande persistência, mas também com grande gosto, com grande sentido do que é a ambição da cidade e do que é a motivação de devolução à cidade, aos lisboetas, a todos aqueles que nos visitam, desta extraordinária frente de rio, que passa a estar acessível, da ambição de fazermos uma ligação pedonal e em meios suaves que vá de Belém até à Expo, com um contínuo de ligação de todos os espaços públicos, com a dotação de transporte público em modo suave, que nos possa fazer a ligação desta ampla frente de rio, uma alteração, no fundo, profunda sobre a forma como podemos viver a cidade de Lisboa.